de repente quando acontecer, um povo aqui na terra desaparecer. Num piscar de olhos a igreja vai subir. Se prepara, noiva, que o noivo vem aí. Com poder e grande majestade pra levar os seus, um povo aqui na terra vai ver que perdeu o arrebatamento. Aviões e seus pilotos vão cair no chão, o mundo em desespero procurando uma solução. Cientistas tentam entender toda a verdade. É fato, é real, é realidade. Desapareceu, desapareceu um povo diferente que dizia ser os crentes. Desapareceu, desapareceu um povo diferente que dizia ser os crentes. É o fim do mundo, é o apocalipse, vai ser desespero. O anticristo vai rir, mas isso é verdadeiro. O número da besta vai ser colocado no pulso ou na testa dos desesperados. É o fim do mundo, é o apocalipse, vai ser desespero. O anticristo vai rir, mas isso é verdadeiro. O número da besta vai ser colocado no pulso ou na testa dos desesperados. Vão cair no chão, o mundo em desespero procurando uma solução. Cientistas tentam entender toda a verdade. É fato, é real, é realidade. Desapareceu, desapareceu um povo diferente que dizia ser os crentes. Desapareceu, desapareceu um povo diferente que dizia ser os crentes. É o fim do mundo, é o apocalipse, vai ser desespero. O anticristo barre, mas isso é verdadeiro. O número da besta vai ser colocado no pulso ou na testa dos desesperados. É o fim do mundo, é o apocalipse, vai ser desespero. O anticristo barre, mas isso é verdadeiro. O número da besta vai ser colocado no pulso ou na testa do desesperado. Mas a igreja vai entrar no céu, adorando ao rei, adorando ao rei, adorando ao rei. Mas a igreja vai entrar no céu, adorando ao rei, adorando ao rei, adorando ao rei. É o fim do mundo, é o apocalipse, vai ser desespero. O anticristo vai rir, isso é verdadeiro. O número da besta vai ser colocado no pulso ou na testa dos desesperados. É o fim do mundo, é o apocalipse, vai ser desespero. O anticristo vai rir, isso é verdadeiro. O número da besta vai ser colocado no pulso ou na testa dos desesperados. Oh, é o fim do mundo. Oh.